E assim será até o dia da minha morte. Bem-vindos ao Mobile Legends! Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Eliminação inimiga. Nossa bandeira será erguida em todos os cantos da terra. Não há verdadeiros aliados, exceto nós mesmos. Experimente meu machado. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Ataquem a tartaruga. Vocês queimarão até se tornarem cinzas. Celebra com os gritos de batalha. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Eu apresento a vocês a Fúria dos Orcs. Pela honra, golpeamos com o dobro de força. Você será quebrado. Eles vão pagar 10 vezes mais caro por isso.
vamos reivindicar nossa honra. Inimigo eliminado. Determinação traz a vitória. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Contra a eliminação inimiga. Com honra. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Eles não tiveram escolha a não ser assistir suas casas arderem em cinzas. Eu serei o sacrifício. Inimigo eliminado. Pela liberdade e honra! Humanos ignorantes. Aliado eliminado. Enfurecido! Dupla eliminação inimiga. As encostas ao norte das montanhas. Inimigo enfurecido. É a nossa verdadeira pátria. Um dia. Neutralizado. Irei libertar todos os orcs das algemas. Para sobrevivermos, eles devem morrer. O inimigo abateu a tartaruga. Nossa torre foi destruída. Dupla eliminação. O deserto ruim da tempestade agora é uma prisão para as almas que sofrem. Eu apresento. Enfurecido! Fúria dos Orcs. Você foi eliminado. Aliado eliminado. Seu time destruiu uma torre. Verdadeiros aliados, exceto nós mesmos. Enfurecido! Seu time destruiu uma torre. Inimigo eliminado. Eliminado. Meu coração celebra o espírito. Inimigo
machado. Determina. Morre, meus covardes! Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Você destruiu a torre. Enfurecido. Enfurecido. Pela honra. Confiamos com todo de força. Eu serei você, será quebrado. Sanguinário! Sanguinário! Aliado eliminado. Seu time destruiu uma torre. Humanos ignorantes. Eles vão pagar 10 vezes mais caro por isso. Imparável! Dupla eliminação. Neutralizado. Reúnam-se. Vocês queimarão. Até se tornarem cinzas. Seu time destruiu uma torre. Liberdade e honra! Sanguinário! Eles não tiveram escolha a não ser assistir suas casas. Neutralizado! Inimigo eliminado! Devemos reivindicar nossa honra! Imparável! Ataquem o Lorde! Nossa torre foi destruída. A torre da base está sob ataque. Ataquem o Lorde. Ataquem o Lorde. A torre da base está sob ataque. Nossa bandeira será erguida em todos os cantos. Costas da morte das montanhas grandes é a nossa verdadeira pátria. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Prepare-se para ser esmagado! Enfurecido! Recuar!
os gritos de batalha do meu clã. Inimigo eliminado. Não há verdadeiros aliados, exceto nós mesmos. Pela liberdade! Pela honra, confiamos com o dobro de força. Nossa bandeira será erguida em todos os cantos da Terra. Eles não tiveram escolha a não ser assistir por medo. Será quebrado!